Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygenor Included na nossa base dos velozes e encrencados. E o Frank, mano, encrencadíssimo, né? Ele terminou aquilo que eu mandei ele fazer no episódio passado. Só que ele não tem muita comida disponível, não. Ele tem aqui a geleia do pântano aqui embaixo, aqui, mas ela tá dentro de oxigênio poluído, né? Então ela cai muito rápido aqui, o frescor dela tá caindo 43% por ciclo, tá? Então é muito complicado, sabe, lidar com isso aqui logo quando chega aqui. E o Frank, ele tá, né, tá fazendo o que pode ali, né, mano? Tá tentando se virar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma entrada aqui pra ele aqui, ó. Nessa área aqui, fazer, acho que por aqui, ó. Fazer uma entrada aqui, vamos ver se ele vai... Ele tá pisando na água toda hora, não precisa pisar na água, mano. Beleza, deixa ele comer aí. Ele vai fazer a porta ali, depois que ele fizer a porta, aqui dentro aqui, eu vou tirar esses dois baldes aqui e vou plantar aqui meus próprios baldes. Plantar os baldes aí, beleza. Assim, enquanto ele vai fazendo ali, vamos providenciar que vai ter uma bomba aqui, certo? E puxar o cano pra alimentar isso aqui. Deixa eu ver o que mais tem de comida aqui em volta aqui disponível. Lá do outro lado, lá tem mais coisa. Tem mais um bulbo aqui, ó. Que eu posso ir atrás dele por aqui, ó. Se eu abrir essa área aqui, construir mais um bloco. Acho que a escada constrói mais rápido. Construir uma escada aqui, ó. Assim. Esse aqui tá quase crescendo. Mas o mais importante aqui é manter... produzindo, né? Não pode parar. O negócio tem que... Aqui. A porta. Aí eu vou tirar aquela parte lá de dentro. Então, isso aqui... Eu vou ligar onde? Eu vou colocar provavelmente umas duas baterias lá dentro, lá. Deixa eu ver o fio aqui onde eu vou passar. O fio vai vir por aqui e por aqui. E aqui dentro eu vou pôr umas duas baterias. Então aqui vai ter escadas. E isso aqui, rocha sedimentar. Então escada de rocha sedimentar nessa parte interior aqui, ó. E aí eu consigo pôr o fio e construir as baterias lá dentro. Ele se pendura aqui e constrói as baterias. Então esse fio aqui... Bom, a porta já tá feita, então eu já posso... abrir aqui assim. Esse fio vai passar por aqui e por aqui e vai ficar aqui assim. Aí as duas lesmas aqui conseguem plugar nele e carregar a bateria, pelo menos para começar a botar esse negócio para funcionar. O ideal mesmo era que eu construísse um buffer, né? Porque vai ter momentos que eu vou ter energia, mas eu vou gastar energia aqui. O ideal mesmo era eu ter um buffer aqui. Construir um buffer aqui ao lado assim, ó. Um reservatório de líquido, aqui assim. E aí, em vez de eu jogar direto pra lá, eu jogo primeiro pro buffer e depois eu jogo pras plantas. Aí, vamos dar prioridade aqui, ó. Essa área aqui. Bom, acabei de conquistar mais uma conquista. Deixa eu ver qual que foi aqui, que eu não sei qual que é, não. O que será que foi? Consigo um quarto e... Ué, eu não entrei no bioma do petróleo. Entrei no bioma do petróleo pela primeira vez. Por que é que contou essa daí? Eu não entrei não, pô. Ah, contou como entrar aqui, ó. Aqui, só de eu ter encostado aqui, ó, contou como entrar no bioma do petróleo. Tá, deixa eu escavar aqui e aqui também, pra essa água salgada cair aqui e escavar aqui pra essa água salgada não voltar pra cá. Aí, boa. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui que tá muito devagar. Será que ele vai conseguir desenraizar daqui de cima? Sim, vai conseguir. Já tá desenraizando. E aí aqui vão duas baterias junto. Uma aqui e a outra assim que ele terminar de... E outra aqui. É isso que eu quero, ó. Já plugaram ali, ó, no fio. Mas não tá adiantando nada. Quanto é que elas estão fornecendo aqui? 400 watts, 800 watts as duas. Não vai dar tempo, né? Não vai dar tempo. Vai amanhecer já. Ia pegar pelo menos essa carguinha aí, ó. Agora é só no outro dia. Aqui tem limo, né? Eu posso também plantar uns cogumelos aqui. Tem um cogumelo aqui já. O Frank vai estressar e... ele vai comer o resto de comida que tem. Enquanto ele vai construindo aqui, vamos dar uma olhada lá em Andrense. Zero calorias, mas já tá nascendo aqui, ó. Acho que eu posso ligar essa bomba de volta já, né? Pesquisa concluída. Qual é a próxima? Essa aqui, pesquisa espacial. Espacial. Qual que vai até pesquisa de material aqui? Acho que foi todas já, pesquisa de material. É, vamos pesquisar aqui agora. De cima para baixo, tudo que der para pesquisar. Propulsão e hidrocarbonetos. Beleza. Deixa eu ver se eu tenho mais terra liberada aqui. Ó, tem mais terra aqui, ó. Tem que liberar essa terra aqui, porque depois eu vou precisar no banheiro. Ó, o Frank teve reação ao estresse. O Frank não vai aguentar não, mano. Ele vai morrer aqui. Quantas calorias ele tá? Ele deve tá cheião. É, ele tá cheio, mas ele tá perdendo 2.000 calorias por ciclo. Ou seja, ele tem dois ciclos aqui pra achar mais comida. É até bom ele não ter acesso à comida agora, senão ele ia comer tudo mesmo. Deixa eu ver onde tem mais comida disponível aqui. Tem mais esse bulbo aqui, ó. Então vamos diminuir essa... aumentar essa sub pra cá, ó. Pra ele vir atrás desse bulbo aqui logo.
E esses outros, ó, tem um balde aqui crescendo 97%. Já na sequência e atrás desse balde aqui. Dá uma olhada lá em Andrense, que eles estão aprontando. Os banheiros devem estar quase prontos. É, eles já estão quebrando essa área aqui, ó. É, embaixo aqui dos banheiros vai ficar o chuveiro. 4 de altura. O chuveiro é só 3 só. Dá pra pôr no meio assim, ó. Um, dois. E o outro fica aqui, ó. 3. Passar os canos até, né? Não é uma ideia, não. Entrada dos canos por aqui. E a saída dos canos por trás. Descendo até aqui. É, pode ser aqui. Que eu vou ter outra entrada. Aí, que eles têm trabalho pra fazer. O foco é o Frank. Ó, liberou ali mais 2.400 calorias. Aí, boa. Tá enchendo as baterias. Perfeito. Bom, como eu liberei as calorias lá, ele aguenta ainda mais um ciclo. Então vamos priorizar aqui, ó. E lá eu coloco o sub-8. Aqui. Depois ele vai liberar mais esse pouco de comida aqui, ó. Que tá crescendo esse balde do pântano, mas já fica reservado ali pra mim mais comida. É bom não ter a comida ou acesso, né? Dele. Bom deixar a comida separada. Tem mais algum balde que eu já posso tirar aqui? Esse aqui tá 70%. 10% são 2,6 ciclos. Dá 2,5, 7 ciclos e meio até nascer isso aqui, ó. 7 ciclos e meio. E eu tô perdendo um bônus aqui, caramba, viu? É pra ter fechado essa escada aqui, ó. Tá misturando as salas aqui, eu tô perdendo um bônus de moral aqui. Vai, Frank, você tem que construir isso aí, mano. Se vira. Agora eu preciso desconstruir esses dois canos aqui, porque tem água salgada dentro deles. E construir de volta agora, pra voltar a bombear a água pro fruto de seda. Fora o fruto de seda, eu preciso ainda do quê? Da minha cozinha. É, preciso começar a preparar esses alimentos aqui. Vou abrir essa área aqui, dessa altura. 4 de altura. Não precisa. Vou botar já direto aqui em cima aqui um fogão. E um compactador microbiano, caso tenha uma emergência. Quem é que pode preparar isso aqui? Persephone. Ninguém tem que cozinhar, né? Nenhum dos três tem. Mas quem tem mais pontos disponíveis? Pode ser o Lucas. Pode ser o Lucas. Vou aumentar aqui a prioridade do Lucas pra cozinha. Aí, pronto. Pode construir aqui, meu povo. Nossa, o Frank tá vivendo no limite aqui. Ó, nos materiais que vieram junto com o Frank aqui, ó. Eu tenho, junto com o meu traje desgastado. Junto com o traje desgastado, eu tenho duas fibras de caniço. Então eu consigo fazer dois reparos de traje pra ele. Mas aí primeiro eu preciso produzir meu próprio oxigênio. Vai, Frank, constrói logo esse bagulho aí, mano. Você precisa começar a produzir seu próprio. Aê, boa. Agora sim. Aí agora essa água já vai pro balde e eu já começo a produzir meus próprios baldes. Do pântano. Crescimento 6,6 ciclos. 40 quilos por ciclo. Beleza, acho que ele aguenta. E aí eu já tenho que ir atrás desses caras aqui, ó. 7 ciclos e meio. Aqui, esse aqui nasceu, ó. Esse aqui, 73%. Tem mais comida em volta aqui, fora esse nabo. Pior que eu acho que não tem, não. Vou ter que descer ali e matar esse pacu. Não vai ficar preso aí, não, né, Frank? Esse aqui eu vou esperar nascer. Esse aqui nasce junto com esses daqui, ó. Que eu acabei de começar a jogar água neles, ó. 2.600 calorias. Eu não vou tirar esse balde do pântano aqui ainda não, ó. Eu vou esperar ele ter a reação estresse, que vai ser agora. Então ele vai lá comer e depois não vai ter comida disponível. Não, não. Negativo. Como assim? Desativa. Sai daí, meu filho. Não é pra tirar isso aí daí, não. O que que ele tá colhendo? Mandar ele pra cá de volta e bloquear essa porta aqui. Vamos ver se eu consigo proibir ele. Pera aí. Ir para cá. Aí. Beleza. Vamos colocar já pra produzir meu próprio oxigênio aqui também, que tá... O negócio tá feio aqui pra ele, ó. Estaçãozinha de sublimação e puxa o cabeamento pra cá e pra cá. E eu consigo produzir minha própria comida também. Se tiver, né? Seria interessante começar a secar esses lugares aqui, que ele tá tomando debuff de ensopado à toa, né? Porque eu não preciso ficar pisando nessa água aqui, ó. Quantas calorias ele tá? Ó, quando não tem comida, tá zerada a comida. Vamos esperar acabar ali o 100%, aí eu libero ele pra tirar esse balde aqui. E aí a gente já desce aqui e mata esse pacu. Se esse pacu colocasse um ovo, era GG, hein? Com a idade desse pacu. Tá com 11. Ixi, demora ainda pra esse pacu colocar o ovo. Estranho, o estresse dele não tá saindo de 100%. Agora eu não sei se tem alguma coisa a ver com... Será que eles mexeram em alguma coisa nesse sentido? Porque era pra ter acabado já a reação dele ao estresse. Bom, ele tem que comer de qualquer maneira. Então eu acho que eu posso liberar já. Ele tem que comer, né? O problema do comilão é ele comer com as calorias cheias, né? Mas aqui, como no caso ele tá em 1.500 calorias, e dá mais ou menos um ciclo quase, né? É, negócio tá bom pra você não, Frank. Fica esperto aí, mano. Se cobre que barato tá louco. É estranho, né? Porque eu tinha 550 calorias liberada, mas baixou o estresse dele, 98. Pior que ele vai pisar nessa água aqui e vai estressar de novo, né? Aí, pronto. Ó, tem comida aí, Frank. Será que não tá liberado? Tá sim, pô. Ele pode comer isso aí. Cadê? Ó, o bugo do pântano tá liberado. Fruto de excelente tá liberado. Tá liberado, ó.
Geleia do pântano. Tem que descer aqui mesmo, não tem jeito. E tem que matar esse pacu, hein? Acho que ele só vai comer quando ele ficar morrendo de fome. Olha lá, agora ele foi comer. Aê, boa. Já come tudo uma vez já, mano. Abocanhou. E assim eu vou me mantendo. Vai anoitecer de novo. Esses bichos aqui vão me dar mais eletricidade que eu tô precisando. Olha, tá vendo a bomba? Eu tô usando a bomba pra gerar aqui um buffer aqui, ó. Então eu vou ter 5 toneladas de água disponível aqui, mesmo que eu não tenha energia. Tá vendo, ó? Continuo constantemente aqui abastecendo o balde. Se eu deixasse direto a bomba, ia acabar a energia aqui, né? E aí, numa situação de emergência, eu não ia ter esse buffer aqui, ó. Ah, tá vendo? A bomba vai bombear isso aqui até encher o reservatório. E aí eu já fico tranquilo, não preciso ter energia pra abastecer ali. Aí, comecei a produzir meu próprio oxigênio. Aos poucos o Frank tá... Matou o peixe. Pera aí, mas eu não vou deixar ele comer peixe cru, não. Prioridade do Frank. Cozinha. O Frank é cozinheiro. Aí sim, matou. Só que aqui nos consumíveis aqui, ó. Peixe cru, filé de pacu. Não é pra comer filé de pacu. Peixe frito a gente faz aqui, ó. Só que eu tenho que dar habilidade pro Frank. Ele tá com habilidades aqui que ele nem precisa, né? Foguetismo, pesquisa, astronomia. Mas enquanto a moral dele tiver alta, tá bom. Então eu vou dar um de cozinha aqui pra ele. E aí agora ele já pode meter um peixe cozido aqui. Boa, qualidade perfeito. Já também já faz churrasco se tiver disponível. E o que mais? E o... cadê? Delírios pantanosos. Boa, é isso. E aqui do lado de fora aqui a gente pode manter essa comida. Aí, ó. É disso que eu tô falando. E agora, deixa eu pensar onde é que a gente vai manter essa comida. A gente pode deixar ela no vácuo aqui, ó. Se eu achar o vácuo aqui, tudo vai ficar mais fácil. Trocar essa porta por uma porta abrir pra cá. E colocar uma geladeira lá no vácuo. Aí tá ali o peixe cozido, ó, tá na mão. Então eu garanti mais um ciclo pra ele. Esse aqui tá em 78%. E esses daqui que eu comecei a plantar, tá em 21%. Tem um aqui embaixo aqui que tá em 79%. E aqui tem um 17% aqui, ó, que eu devia já ter desenraizado. Vamos ganhar acesso pra cá. Aí, boa. É isso mesmo que eu queria. E aí eu vou colocar aqui agora uma porta mecanizada. Pode ser aqui, assim. E é o problema é que toda hora fica saindo oxigênio poluído aqui, né? E a gente tem que trocar esse chão aqui, ó. Se eu trocar esse chão, já é GG já. Na verdade, tem que tirar essa terra poluída daqui, ó. Fazer um armazenador aqui. Lá vai ele pegar o restinho de comida que tem ali. Quanto é que tá as calorias do Frank? Tem que ficar de olho nele. 3 mil, beleza. 2 ciclos. Ih, rapaz, rolou um omelete aqui, hein? Um ovinho de lesma vacilando aqui. Aí pra cá eu vou fazer o seguinte, ó. É coletar somente tudo. E vou tirar daqui essa terra poluída. E trocar esse chão aqui pra não ficar vazando oxigênio poluído. Pelo menos o vácuo eu vou garantir. O vácuo e a refrigeração. Até aqui assim, ó. Aí eu consigo deixar aqui no vácuo. Acho que aqui não precisa não. Precisa não. Só tirar essa terra poluída daqui, ó. Coletar. Aí aqui eu meto uma geladeira. E eu já garanto aí pelo menos que a comida dure um pouco mais. Porque é muito oxigênio poluído. Olha lá, tirou a terra poluída de lá. Só que tá vazando aqui por cima, né? Aí eu pego, coleto também essa terra poluída aqui. O Frank tá trabalhando no laço aqui. Vamos ver que se às vezes aparece algum gás errado aqui, ó. Quando eu abrir, vai passar pra cá o oxigênio poluído em cima da geladeira. Puxar pra cá mesmo. Puxa pra cá. Puxa pra cá. Que aí não chega até lá. O vácuo do espaço não vai deixar. Ó, tem um bulbo do pântano lá do lado de fora. Tô vacilando. Eu posso entrar e pegar ele por aqui assim, ó. Dá pra pegar ele por aqui, aí a água não deixa... o oxigênio vazar. Ó, ele vai construir daqui, ó. Ó que malandragem do Frank, ó. Se liga. Ele tá construindo, tá? Olha lá. Ele entregou, na verdade, né? Ele não construiu. De novo, ó. Vai entregar daqui, ó. De trás da porta. Mandar entregar tudo aqui. Comestível. Essa terra poluída eu tenho que tirar daqui na mão. Aí, ó. Dessa maneira aqui, o oxigênio poluído não vai alcançar a geladeira. Quantas calorias o Frank tá? 2 mil. Tá na hora de comer. Esse último bulbo aqui, que tava escondidinho aqui, salvou minha vida agora, hein? Vai ser o suficiente pra nascer os balde. Eu tenho mais um aqui, ó. 700 calorias. Tá, isso aqui deixa pra emergência. Certo, agora eu preciso de um refeitório. Vou abrir aqui e vou colocar o refeitório aqui, ó. Pelo menos por enquanto. 3 de altura, tá bom. Até aqui assim, ó. Frank precisa de um lugar pra ganhar mais moral aí comendo. Refeitório não, né? Um restaurante. Bebedourozinho, um vaso e uma porta. 41% já os baldes do pântano. E aquele lá que tá selvagem, 83%. E o de cima, 76%. E esse aqui de baixo, 84. Calorias do Frank. Show. 3.400. Tá. Tá safe. Aí. Voltar aqui em Andrense. Vamos botar esses cabos aqui pra trabalhar, que estão muito folgados. Por aqui. Abre aqui. Aqui vai ter um filtro. Assim. Alguns reservatórios. 4 tá bom. E aí, esses reservatórios todos entram aqui. E a saída deles todos é aqui. Vou armazenar a água limpa, em vez de armazenar água poluída. Normalmente eu faço ao contrário. Mas aqui pra gente, nesse mapa aqui, a água limpa é mais importante por causa da flor de seda. Posso mandar o excedente. Fazer assim, ó. Puxo pra cá. Aí eu ponho uma ponte aqui pra puxar a prioridade.
os banheiros, assim. E o restante eu posso mandar lá para as flores de seda ali, ó. Assim. Voltando em Sugisco, que é o prioridade. Ele tá parado. Vamos colocar aqui para ele aqui isso aqui. E aí eu já garanto o bônus de restaurante. Tem que ter 32 blocos, né? Não vai ser restaurante, não. Vou abrir um pouco mais para cá. Tirar esse bloco daqui. E abrir isso aqui assim. Acho que aqui já dá 32 já. Tomar cuidado para não abrir o vácuo aqui do espaço, né? 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33. Pronto. Tá resolvido. Virou restaurante. E ainda achei mais um bubo ali, ó. Perfeito. Vamos ver como é que ficou. Restaurante, muito bom. Dormitório e latrina. Perfeito. Muito bom, Frank. Você tá estabilizado, mano. Ó, os pântanos, o balde do pântano aqui é só esperar agora. Ele tá com oxigênio suficiente. Nesse mapa aqui, a gente tem muita areia. Acho que não tem muita, mas acho que tem o suficiente, né? Não, não tem nada de areia. Zero. O que é isso aqui? Geyser de água poluída. Ah, e aqui? Uma rola de hidrogênio. Essa é perigosa. Ok, Frank. Vamos trabalhar. Água poluída aqui precisa de grátis. Só que aí você vai abrir por aqui. É. Vou ser obrigado a dar pra ele mais pontos de escavação. Vou ter que dar pra ele escavação nível 3, mano, pra abrir isso aqui. Não, não vou dar, não. Por enquanto, não. Ele vai entrar por aqui, ó. Escavação nível 2 eu até dou. Agora que ele tem, ganhou mais moral aí por causa do refeitório. Deixa eu ver o que eu consigo fazer com ele aqui. Vamos continuar dando mais pesquisas aqui. Opa, aí, boa. Frank, tá com 5 pontos disponíveis. Ele não pegou o bônus do refeitório, não sei porquê. Se eu der mais um ponto pra ele de escavação, ele mesmo assim vai continuar com a moral alta. Mas eu tenho que dar esse ponto de escavação pra ele, não tem jeito. Ele não pegou o bônus aqui, ó, do... Voltou a ser refeitório, por quê? Porque a planta... Planta murchou, mano. Temperatura corporal da planta de 10 a 30. Tá muito frio. Pô, rapaz, tá muito frio aqui. Tem que mudar o refeitório de lugar. Aqui ele consegue descer aqui. Eu já libero essa amálgama de ouro. Pra cá e pra cá. E tem terra aqui, ó. E aí eu abro essa parte aqui. Acho que aqui é o suficiente pra começar a soltar. Pro geyser soltar. Acho que o geyser tá do lado esquerdo aqui, ó. Não, o geyser tem 4 de tamanho, né? Mas eu acho que aqui ele já solta a água. Caramba, eu nem me toquei aqui, mas... É, acho que tem limo aqui, né? Deixa eu ver aqui. Não, não tem limo, não. Ué? Ah, tá. É porque aqui é um poi. Então o limo aqui não tem germes. Aqui, ó. E também porque deve estar frio, né? É. O frio matou os germes de pulmão de limo. É, o pulmão de limo não se dá bem com frio. E a infecção alimentar não se dá bem com calor. Secar aqui já pra ele parar de... Aí, boa. Nossa, o Frank realmente tá vivendo no limite. Aí, boa. Já funcionou já. Já começou já a soltar água poluída aqui. É o geyser de água poluída normal, né? Então sai a 30 graus com a água entupida de germes, né? Muito germes sai junto com a água. Mas pra gente não é um problema. O importante aqui é começar já a disponibilizar um reservatório pra essa água aqui. Que vai ser esse aqui mesmo, pelo menos por enquanto, né? Ou eu poderia, sei lá, pressurizar. Mas por enquanto aqui já é o suficiente. Vou fazer dessa altura aqui mais ou menos, ó. Já deixo essa terra derrubada. Frank, rapidinho ele tira isso aqui. Olha lá, tem até ar pra ele respirar aqui. Vamos dar uma olhada lá em Andrense. Ah, já começou a sair os frutos de seda. Não, não é pra comer direto não, pô. É, consumíveis. Não é pra comer ele cru não. Tá de brincadeira? Aí, deixa eu ver mais o que não é pra comer cru. Nem isso aqui. Pronto, vou colocar aqui agora. Fruto de seda grelhado. E rango e conserva. Ilimitado. Muito bom. Os banheiros já começaram a funcionar. Deixa eu só fechar aqui. E aqui. Eles não alcançam fechar aqui, eu acho, né? Deixa eu ver o banheiro, como é que ficou aqui. Beleza, tá valendo já com o banheiro, não tem problema. Aqui tá certo também, tá tranquilo. Perfeito. Comida, vai sair, beleza. O que, que eu preciso? Bom, eles vão ficar aqui. Eles não vão sair desse asteroide aqui. Ninguém vai sair de asteroide. Inclusive, deixa eu até estabelecer a base aqui. É a base número 3 já, né? Essa aqui. Só que eu tô perdendo esse bônus aqui, ó. Não precisa descer até aí, não, pô. Só faz ali o outro lado ali. E desce esse material. Aí vai soltar um oxilito aqui, ó. Aí, já liberou o oxilito, já tem oxigênio aqui pra ele trabalhar. Tá perfeito. Essa água aqui... É, o problema é que eu acho que... Como chegou na pressão máxima aqui... Eu acho que ele não vai conseguir continuar soltando. Porque ele não é vulcão, ele solta aqui no segundo bloco de altura. Caramba, eu não queria dar mais uma funcionalidade pro Frank, mas eu acho que eu vou ter que dar, hein. Ó, tem mais balde do pântano aqui, esqueci de tirar esse aqui, ó. Já era pra estar lá, já era pra estar nascendo junto com esse outro aqui, ó. Que já tá em 74%. Esse em 48%, beleza. Tem mais balde do pântano aqui. Acho que não, acho que desse lado aqui não. Semente de broto companheiro, ok. Quem tá morrendo de fome, ninguém. Tá, esse aqui eu tenho que esperar.
E aqui deve ter mais cogumelos, né? Bastante radiação aqui em volta desse cara aqui. Mas a gente tem que providenciar logo a parte aqui do Frank, do traje, né? Montar uma base aqui. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Tem algumas calorias aqui espalhadas aqui no chão. Fazer o seguinte, então, já que essa água aqui, ela vai misturar com essa outra aqui, ó. A água tá saindo aqui, ó. Então acho que deu bom. Vamos ver se tá aumentando a quantidade. Tá aumentando, então tá saindo a água assim. Já já ela vai pingar aqui no chão. Subiu. Aí, beleza, tá saindo sim. Então vou fazer o seguinte. Eu já vou misturar logo toda essa água que tem aqui do outro lado. Tirar esse caniço daqui. Tirar esses dois caniços. Travar aqui, ó, pra tirar toda essa água aqui e levar ela aqui para baixo. E trazer essa bomba que tá aqui pra cá, ó. Traz essa bomba pra cá. Puxar o cano já aqui no esqueminha. Já espeta o cano aqui. E aí depois que acabar essa água aqui, só tirar. Como é que tá as calorias do Frank? Nascendo aquela primeira... Ó, 1.000 calorias. Já vai começar a morrer de fome. Quanto é que falta aqui? 82%. Aqui, 94%, 87%. Caramba, vou ter que fazer um omelete mesmo. Vou ter que fazer um... Vou ser obrigado a fazer um omelete. Eu não consigo fazer barra de lama porque eu não tenho água. Quanto tem de água aqui dentro? 148 quilos. Acho que dá para fazer uma barra de lama. Gasta 75, né, quilos. Se eu desconstruir esse lavatório aqui, ó. Eu consigo fazer pelo menos uma barra de lama. 75 quilos de terra, 75 kg de água. O Frank vai morrer de fome, ó. 800 calorias. E aí, tá simplesmente ignorando mesmo. Tá, vou matar um desses bichos aqui que é carne na hora. Vai lá, Frank. Resolve. Trago outro pra cá, não tem problema não. Pronto, mata. Pega a carne. Vamos ver como é que tá aqui o status dele aqui. 600 calorias, dá tempo dele processar a carne, que é 2 quilos, né? Olha lá, ele mesmo vai fazer e ele já come um churrascão já. E aí já resolve porque vai dar tempo de nascer toda essa outra comida que tá aqui e somar com aquela outra que tá lá do outro lado. E aí ele já meio que estabiliza tudo. Eu removi isso aqui porque eu quero fechar essa parte aqui pra tirar a água daqui. O Pedro tá com fome. Tem comida aí, Pedro? Deveria ter, pelo menos. Rango em conserva, 9 mil calorias. Ele tá proibido de comer rango em conserva? Deixa eu ver. Tá proibido, por isso que... Pronto, liberei o rango em conserva. Aí, beleza. Vamos lá, episódio pra estabilizar o Frank. Episódio passado, nós jogamos ele na fogueira. E nesse episódio aqui, a gente tem que tirar ele da fogueira. Posso, de repente, aumentar um pouco mais essa horta aqui, né? Botar até o final aqui, ó. Não tem problema, não. Dou uma aumentada nessa horta. E eu planto um caniço, pelo menos. Deixo um caniço aqui plantado. Faz lama frita também. Bota a comida lá dentro, não vai estragar. Perfeito. Ó, comida no ambiente estéreo e refrigerada. Pelo menos por enquanto, né? Já alivia aqui uma certa tensão já aqui. Já resolve aí boa parte dos problemas. O Frank vai continuar aqui a construção dessa parte. E já vai sair um balde do pântano já já. Aí ele vai ter delírios pantanosos também para comer. Essa comida aqui também já tá quase saindo. Essa semente aqui e essas duas aqui, ó. São mais duas sementes aqui, ó, de balde do pântano. Vou fazer uma horta em volta desse satélite amassado aqui, ó. Fazer uma horta aqui em volta. Que aí eu já vou gerando aqui as sementes já para conquista. Aqui na ponta aqui eu vou plantar um caniço só. Ai, não cabe. O caniço tem 3 de altura. Droga. Só tirar essa parte de baixo aqui que não preciso dela. Aí, agora eu consigo plantar um caniço aqui. E aqui eu reponho toda a plantação aqui de balde do pântano. E vamos estabelecer a outra colônia aqui, né? Será que se eu colocar a impressora aqui dentro dá ruim? Ai, falando nisso, eu acho que eu não ativei a da colônia 2 aqui, ó. Eu construí, mas não ativei. Tá desativada. Vou ativar aqui e ativar aqui. Com isso eu já tenho 3 colônias. Pra conquista só falta mais 2. Meu Deus do céu, olha o tanto de terra poluída que tem nisso aqui, mano. Ó, que loucura que é isso aqui. Mandar pra cá um ovo de cascudo, né? E botar o cascudo pra comer isso aqui tudo. Mas o cascudo detona isso aqui, viu? Essa terra poluída aqui, o cascudo faz um arrebento. Ó, o balde do pântano já tá em 99% e o de cima tá em 92%. Tem que fechar logo essa parte aqui, porque eu quero que o Frank abra essa água aqui. Eu quero que todas essas águas aqui comecem a descer já. Quero toda essa água aqui embaixo, nesse reservatório aqui. Alguém pegou infecção alimentar. Foi o Frank. Tô cozinhando ali o próprio rango. Ó, os delírios pantanosos que eu plantei, eles nasceram antes ainda daquele delírio pantanoso que tava em 70% aqui. Eles melhoraram a arte, né? Dá pra ver ali dentro agora a geleinha lá dentro do balde do pântano. Dá pra ver a geleia lá dentro. Ok, agora esse aqui então já posso remover. Ele já vai gerar a semente e o delírio. Delírio não, né? O balde do pântano. Esse outro aqui já tá em 81%. Ele já guardou a comida aqui dentro. Vamos ver como é que tá a situação da comida. Menos 3% por ciclo. Beleza, então vai demorar 10, 20, 33 ciclos. 33 ciclos aguenta ficar um balde do pântano, um delírio pantanoso. 33 ciclos. Pra mim tá ótimo. Pra mim, Frank fez o que deveria fazer. Ó,
Então ele já colheu esse aqui também, já é mais uma semente. Já tira aqui essa parte. E agora que o Frank estabilizou, a gente já não precisa mais ficar tão preocupado com ele. E já pode focar, já continuar a exploração, né? Desse mesmo asteroide aqui e disponibilizar para ele os trajes dele. Ele fabricar agora o próprio metal refinado. Eu queria ter achado o vulcão. Esse mapa tem vulcão, não tem? Deixa eu ver. Sugisco, ó, tem vulcão de cobalto e vulcão de ouro. Tem os dois. Tem algum, será, na minha vista aqui? Eu não tô percebendo. Não, não tem, né? Fala o seguinte, então, Frank. Você vai ter que ir lá pro outro lado mesmo. É que eu não quero fazer o metal aqui na mão. Vou puxar uma escada pra cá e ir pra cá. O ideal mesmo era vir com o traje pra cá, né? Que aí... Não, vou tirar isso aqui. Eu não vou fazer isso aqui, não. Eu vou tirar a duplicadora daqui. E eu vou fazer o seguinte. Vou produzir aqui um pouco de... Eu vou abrir essa área aqui pra descer essa água. 4 de altura. Assim, ó. E essa água vai toda lá pra baixo. E aí eu vou colocar o meu refeitório aqui embaixo. E aí vai sobrar um pouco de espaço pra lá. Porque eu vou... É, aqui eu vou fazer a parte da saída. O banheiro, por enquanto, continua aqui. Esse banheiro tá enchendo, hein? Que esperto aí, Frank. Mas tá bom. O Frank tá estabilizado aí. Vocês passaram nesse episódio aqui pela epopeia do Frank, né? Todo o processo aí de estabilização sozinho. Caiu num planeta que não era pra ele nem tá aqui, né? Mas ele conseguiu. O Frank sobreviveu aí. Tá estabilizado, ele tem a própria comida, tem o oxigênio. E eu já vou começar já a preparar já a parte do traje dele pra ele poder fazer a exploração desse asteroide. Colocar uma duplicadora, né, aqui. Pra imprimir duplicantes aqui já com ele já. Não precisa trazer outros duplicantes pra cá. Né? Em vez de trazer duplicantes de lá que já tem as habilidades lá. Ele desenvolve aqui, porque é uma base nova. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Frank aí estabilizado. Base 2 lá, Andrense também, cada vez melhor. A gente já pode ir atrás do petróleo já. Deixa eu só virar isso aqui. Pronto. Copia e cola. Beleza? Já tem aqui água. Essa base aqui tá muito mais estabilizada, porque, né... É, eles já saem com o traje do quarto, então tá perfeito. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, cadê o Frank? Falou! Watching the air.